coisa mais linda. 24. Dá uns 50 centímetros. Ei, bitela. Se liga na surpresa, vim pegar umas piabas, até trouxe a bombinha para levá-las vivas embora. E olha o tanto de coisa que eu peguei. Olha o tamanho dessa traíra. Jundiá, cumbaca. Cumbaca mesmo, eu joguei umas 5, 6 fora. Ó, jogar aqui para vocês verem. Jundiá, bagre comum. Ó. Bagre comum. Jundiá. São bem parecidos, só que a cor é diferente. O bagre comum é mais amarelado. Jundiá tem a cabeça um pouquinho diferente. Ó. Cabeça um pouco diferente, um pouco mais escuro. Essa cepa dessa traíra, meu palmo tem 24 centímetros. Calma, garota. Ó. 24 mais 24 dá uns 50 centímetros, tranquilo. E as piabinhas. Vou colocar as na caixa e botar a bombinha. E valeu o frito de hoje. Depois vou mostrar como ficou a bombinha aqui. Aí galera, as piabinhas que eu peguei. Jogadas aqui no balde. Aqui galera, a bombinha é de 12 volts e eu fiz uma adaptação para colocar na bateria. Depois eu vou fazer um vídeo explicando como é que eu fiz. A única questão é a bichinha fica potente, faz um barulho danado, ó. Mas funciona. Olha lá, dá pra me levar as bichinhas embora hoje e um barulhão danado. Mas é isso aí, só para transportar hoje mesmo. Aí as piabinhas chegaram vivas. Soltar, ver se elas vão conseguir ficar vivas aí. Mas vai. Acho que eu tenho umas 30 ou mais. Jogar um pouquinho de sal depois, que eu peguei elas tudo de anzol, elas estão um pouquinho machucadas. E é isso aí, amanhã eu filmo para ver como que tá a situação. Show? Valeu!